Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio de BBB Sims. Estamos aqui com os finalistas, quase, ainda falta um pouquinho. E hoje, o que a gente vai fazer? Eliminação agora, nesse minuto, vai ter eliminação já com os voltinhos de vocês. Depois nós temos a prova do líder, que eu vou mostrar já a arena lá para vocês, vai ser uma coisa super simples, porque as minhas ideias de prova já foram todas lá pro e eu passei esse tempo sem gravar BBB, porque eu tava pesquisando algum tipo de prova diferente, né, e alguns não deram certo, eu fiquei testando e etc, e pronto. <laughs> não consegui achar. E. Depois, nós temos formação de mais um paredão. Já vai ficar a votação aí para vocês, gente. Vai ser assim, tudo bem, bem corrido mesmo no episódio de hoje. Vai ser a partir de agora, assim. Vai ser tudo bem rápido porque nós já estamos na final. Então, beleza. Enquanto eles estão aí, deixa eu mostrar para vocês. A prova será a prova do bolo, certo, gente? Eles vão ficar sentados aqui, ó. Vão ficar sentados. Eu vou tentar reiniciar cada, cada um deles para eles, eles ficarem parados na cadeira. Depois, eu vou tirar. As portinhas, gente, ó, de cada uma dessas mini cozinhas que eu fiz. E depois a gente vai colocar cada um deles no pause para fazer um bolo, um bolo normal. Tá? Pode ser qualquer tipo de comida. que vai ser bolo, porque eu acho que fica a prova do bolo, a prova dona do pedaço. Então, enquanto eles estão fazendo esse bolo, se eu não me engano, vence, porque isso aqui foi a ideia de vocês. Vocês comentaram aí e eu peguei, né? Vence quem terminar de fazer o bolo mais rápido. Eu queria que tivesse algum outro critério, tipo bolo excelente, etc pra gente poder colocar, mas eu acho que não, acho que nem todo mundo tem uma, um nível bom para fazer um bolo excelente, né? E se tiver dois com um bolo excelente que a gente faz, então é meio complicado. Então vamos vamos nisso do mais rápido. Se não der certo essa prova a gente vai colocar uma outra mais fácil. O importante é a gente fazer essa prova já já. Bom, vamos voltar para a sala. E eu vou dizer o resultado para vocês. Já entrei aqui, eu não sei se vai dar para vocês verem, mas já entrei, não tem voto, não tem absolutamente nada e tem 4,7 mil votos porque dessa vez demorou menos, né, gente? O paredão. Vou fazer o meu voto e quem ficou em terceiro lugar? Marta Franco com 20%. Gente, a Marta tá muito sortuda, né? 20% dos votos a Marta. E quem sai? Quem sai é Freak Torres, com 57% dos votos. E a Inês Brasil ficou com 24% dos votos. Então, praticamente a metade do público votou no Freak Torres. Hoje, o que, que nós vamos fazer, gente? Mais um paredão triplo. Como que ele vai ser formado? Indicado do líder, indicado da casa. E o último a fazer o bolo, tá, gente? Como o primeiro que terminar vence a prova do líder, o último, que vai ser o mais devagarzinho de todos, o que tem menos, provavelmente, né? A habilidade vai para o paredão, certo? Vai ser essa a formação. Depois, quando terminar aqui, ele já emparedado, a gente vem e faz a votação. Ele vai ser tipo, ele vai sumir da listinha. E eles só vão poder votar em quem tá na lista. Beleza, Freak Torre se despeça de todo mundo. Abraça todo mundo. Eu sei que não tem abraçar, né, gente? Porque as amizades são meio, sei lá. Não tem abraçar. Mas. Permitir acesso ao Freak. Tchau, gente! Foi um prazer conhecer vocês. Eliminação de dia, tá, gente, de manhã, porque estamos na reta final, então tá diferente. Tchau, tchau, tchau casinha, tchau BBB, tchau todas as câmeras. Pronto, entramos no túnel da saída do BBB. Então, foi só isso, gente. Eu não vou tirar o freak agora, tá, gente? Eu vou deixar ele aqui do lado de fora, porque isso demora bastante e eu quero fazer logo a prova. Freak, fique aí, certo? Vou trancar para você não entrar. Pronto, agora o pessoal pode vir pra cá. A porta tá aberta, né, gente? Ó, vou colocar na ordem que tá aqui, gente. Ó, pela filó, tá? Ela vai sentar aqui. A Inês vai sentar aqui. A autonomia tá desligada. Eu acho que não vai precisar nem reiniciar cada um deles, não, gente. Acho que não vai, não porque eles estão com a autonomia desligada, então do jeito que eles vierem agora, gente, eu vou colocar todos eles para fazer o bolo ao mesmo tempo no pause. O que que vai acontecer se eles ficarem rindo olhando para cima antes de começar? Sei quem vai perder é eles, tá certo? Isso aí sempre acontece. A gente coloca, eles ficam lá parados, rindo, tan, tan, tan. então, ó, isso aí vai depender exclusivamente deles. Vamos lá, gente. Todo mundo já sentado? Já? Ah. Psicamarta não tava aqui, mas é porque ela tá com a roupa do quarto branco. Beleza, pausei. Agora, o que, que a gente vai fazer? Tirar as portinhas daqui e colocar cada um deles para fazer o bolo. Qual vai ser o bolo, Márcio? O primeiro que aparecer. E o que seja um que todo mundo saiba, né? Que tá lá, tipo, para quem tem uma, uma habilidade baixa. O Lee, cozinhar bolo de hambúrguer. Será que todo mundo tem de hambúrguer, gente? Vamos nesse de chocolate que eu sei que todo mundo tem, Arthur. Cozinhar bolo de chocolate, pronto. Marta, cozinhar bolo de chocolate. Freak, não. Lila, cozinhar bolo de chocolate. Onde está? Tá aqui embaixo. A Inês, agora pronto. E agora a Filomena Almeida. Pronto, gente, beleza, deixa eu aparecer todos aqui, ó Deixa eu ver se tá todo mundo com um símbolozinho ali pra ver se eu não esqueci de ninguém Pronto, eu acho que já tá tudo ok, né? Agora será que só soltando eles vão? Vou deixar meu Plum Bob no Freak, tá, gente? Porque ele tá lá fora, então ele não tá participando da prova Então, é um, é dois, é três E já, ó, foi todo mundo ao mesmo tempo Parabéns, quase, né, gente? Tem um... Uma leve diferencinha. Fiz merda. Não, gente. Por que que tem gente que não tá fazendo? Tem gente que não tá usando a bancada. Pera, vou reiniciar a prova, gente. Vamos fazer tudo de novo. Calminha. Ó, ali lá foi a única que usou a bancada, não é a mesa. Pera, vai dar certo. Gente, isso acontece, tá? Coisas ao vivo acontece. Então, <laughs> sempre um programa ao vivo acontece alguma coisa assim. Estamos ao vivo para todo o Brasil. Pronto, gente. Essa aqui já é a quarta vez. Quarta vez que eu tô tentando. Eu mudei algumas coisas de lugar, como vocês estão vendo. Coloquei a geladeira do lado aqui do, do fogão. E as bancadas nas, nas laterais. Mesmo assim, alguns sims ficavam dizendo que não estava dando. Não estavam conseguindo. O, o meu último teste, todos conseguiram fazer o bolo normalmente. Então, vou soltar e vamos ver. Lembrando que quem terminar. Primeiro é o líder e quem terminar por último está no paredão automaticamente. Soltei. Ó, todo mundo tá indo. Normalmente quase na mesma hora, né? Ó. O Li tá mais na frente, gente. O Li tá mais na frente para fazer esse bolo. Mas tudo depende também da habilidade, né? Olha lá, Inês Brasil, ó. Tá bem confusa. A Marta tá olhando pro chão. Ó, eita Tá difícil. Então, isso vai depender mesmo da, da habilidade. Não sei quem cozinha mais. Não sei quem, quem cozinha menos. Não sei de absolutamente nada deles, né? Agora eu sei porque a filó tá aparecendo aqui, né? Três. <laughs> então, pode ser que eles aumentem também o nível, o nível deles. Ó, um monte de comida suja aqui, gente, que eu coloquei para cá. Agora eles estão só olhando, ó. Ó, o Arthur não não conseguiu colocar, então eu vou colocar ele para terminar, para continuar o bolo, né? Aí a Marta também, ó. Quem terminar primeiro? Filó. Filó, gente. Filó terminou primeiro, Lila, ó, também não quis continuar o bolo. Não, ela não quer continuar, sendo que eu já testei, já estava tudo OK. Filó primeiro. O Lee segundo, né, gente? Mas não importa segundo, terceiro, quarto. Não importa de jeito nenhum. Então. Aí ela não quer, gente. Tem alguma coisa errada com a Lila. Eu não quero ser injusto e mandar ela pro paredão, gente. Não quero. Porque vai que tem alguma coisa impedindo aqui dela continuar, mas ela conseguiu fazer da última vez. Ai ai! Bom, gente, então vamos fazer o seguinte. A Lila não terminou o bolo. Então, ela tá no paredão, certo? Ela vai ser o número 3 do paredão. Deixa eu tirar eles daqui de dentro. Eu já olhei tudo aqui ao redor. E eu não sei o que, que pode estar tá causando problema para ela agora. Mas que ela já fez o bolo já. Então, Lilá, paredão. Pronto, gente. Todo mundo já tá indo para a sala. Certo? Agora vai ter a votação. Indicação e votação para o paredão. Beleza. Filó. Já que você conseguiu mais uma vez essa liderança, diga para nós em quem você vota e por quê. Freak Torres, mais o Freak já está eliminado, né, gente? Então, Marta Franco já está emparedada. Lila e Marta Franco, vocês duas estão emparedadas. Minha caneta não tem ponta. Como essa caneta apareceu aqui? Eu não sei, mas. Lilá e Marta no paredão. Beleza, vamos. Na ordem, né, gente? Inês Brasil. Em quem você vota e por quê? Seria na Marta? Seria na Filó, seria na Lila. Mas o voto dela vai no Arthur. Nossa, gente, olha. Marta emparedada, Lila emparedada, Filó líder. Então, Arthur, um voto. Beleza, vamos para Lila, né? Ela está emparedada, mas ela vota também. Em quem você vota e por quê? Seria a Marta, mas é na Inês Brasil. Beleza. Nossa, gente, a Marta e a Inês tá, tipo, fazendo fazendo presença nos paredões, né? Vamos lá, Marta. Em quem você vota porque Na Inês. Ok. Arthur, em quem você vota e por quê? Na Inês também. Seria na Marta, mas Inês. <laughs> Meu Deus. E Li, o último. Não dá nem para desempatar nem nada. A Inês já está no paredão. Seria no Freak, seria na Filó, seria na Marta, mas é no Arthur. Arthur, dois, dois votos. Inês Brasil, três votos. Tá na reta final, né, gente? O Arthur era o queridinho, ele não levava nenhum voto. Nenhum, nenhum, nenhum. Mas na reta final, eles são obrigados a votar. Então no paredão está Lila, Marta e Inês Brasil. Inês e Marta voltando para o paredão mais uma vez, né? E a votação tá liberada a partir de agora. Bom, então já vou encerrar o episódio, não sei quanto tempo ficou, para falar a verdade, teve aquele problema lá na prova do líder, eu passei muito, muito tempo tentando resolver, então contabilizou aqui mais de 30 minutos de, de episódio, mas a gente pode ver o que, que eles podem fazer agora, né, gente? Eles podem... Vou liberar aqui a autonomia deles, para ver se eles vão se cuidar, não sei, vão conversar sobre o paredão, a gente pode observar um pouquinho, e... Eu vou depois tirar o Freak Torres aqui do lote, que ele já deve estar tá com fome, etc, né? Então a Inês já foi direto para o banheiro. Corre lá, Inês Brasil. Vá para o banheiro. Ixi, o banheiro tá sujo, viu? Tá bem sujinho. E os outros ficaram só sentados aqui, tipo, meu Deus. E agora, meu Deus? Paredão de novo, meu Deus. Quer dizer, só a Marta e a Lilá, né? e a Inês no caso. Então, beleza, agora eu vou encerrar de verdade. Então, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal, não perca mais nenhum vídeo e até o próximo episódio.